tudo bem com vocês? Na aula de hoje iremos estudar a caligrafia da letra F e da letra G. A família da letra F, como é? Vocês lembram? Então, bem aqui. F com A, Fá. F com E, Fé. F com I, Fi. F com O, Fó. F com U, Fu. Copia bem bonito aqui a família da letra F e cobre o pontilhado. A família da letra G está bem aqui. G de gato. G com A, Gá. G com E, Gé. G com I, Gi. G com O, Gó. G com U, Gu. Vocês irão preencher o quadro, cobrir o pontilhado bem bonito e repetir a família silábica aqui. Dentro desta caixa, temos objetos que começam com essas iniciais. Isso é uma garrafa. Garrafa começa com Gá, G com A. Qual será o outro objeto que temos aqui dentro desta caixa? Uma faca, que começa com Fá, F com A, Fá. Muito bem. A atividade de natureza de hoje é sobre os seres vivos. Aqui eu tenho uma coruja, que é um ser vivo. Por que ela é ser vivo, tia? Porque ela nasce, cresce, se alimenta, reproduz, envelhece e morre. Temos também um ursinho e um golfinho. Esses três são seres vivos, assim também como eu e você. Esta mesinha, ela é um ser não vivo. Tem também esta cadeirinha e esta panela. Então, seres vivos são esses três exemplos, que é a corujinha, o ursinho e o golfinho. E seres não vivos, cadeira, a panela e a mesa. A atividade da página 130 tem há diferentes espécies de peixe. Observe as imagens e ligue o peixe ao respectivo nome. Tem o peixe-cofre. Qual desses três peixes se parece com o cofre? O 1, o 2 ou o 3? O peixe 3. Vejam que ele é quadrado. Lembra um cofre. E peixe-morcego? Qual desses dois se parece com um peixe-morcego? Um peixe número 1. Muito bem. E esse daqui é o peixe-papagaio. Ele é colorido. Parece com as penas de um papagaio. Acompanhe a leitura do texto. Barracuda. Conhecida também como bicuda, bicuda branca, carana e barracuda gigante, entre outros. Esse peixe pode chegar a 3 metros de comprimento e atingir 50 quilos. Com esse tamanho todo e cara de poucos amigos, é uma espécie agressiva que ataca qualquer coisa em movimento. Olha o desenho da barracuda.
Descreva as características da barracuda. As características da barracuda estão bem aqui, ó. Ela tem cara de poucos amigos, pode chegar até 3 metros, 50 quilos é o peso que ela pode atingir, e ela é agressiva, certo? Então, essas são as características da barracuda. Pinte a letra inicial da palavra barracuda. Qual é a letra que inicia a palavra barracuda? A letra B. Muito bem. Quantas vezes você abre a boca para falar barracuda? Vamos contar? Ba, ra, cu, da. Muito bem. 4 vezes. Coloque o número 4 nesse quadrado. Bom, na página 132, vamos destacar o material que vamos usar aqui. Lá no final do livro, no material de apoio, vamos destacar essas duas partes aqui da barracuda. Ó. Eu já peguei a minha. Aqui e aqui. E com um pedaço de papel, iremos cortar um pedaço de papel de uma folha de caderno e fazer essa sanfoninha, que também parece um leque. Olha só. Vamos fazer? Olha, fica assim. Quando abre, isso é para mostrar o tamanho da barracuda, que ela pode ser pequena, vai crescendo, crescendo, podendo ter até 3 metros. Neste quadro agora, vocês irão desenhar como ficou a sua barracuda. Desenho aqui bem bonito, bom? Observe as barracudas de diferentes tamanhos. Contorne o peixe mais comprido. Qual é o mais comprido? É o primeiro, o segundo ou o terceiro? O terceiro, muito bem. E vamos pintar o peixe menor. É o primeiro peixinho, ele é o menor. Agora vamos falar de esportes aquáticos. Esportes aquáticos são os esportes praticados na água. Vamos conhecer? Aqui tem várias imagens de esportes, tanto na água como os que não são na água. Tem o atletismo, o badminton, basquete, o beisebol, boxe, canoagem, ciclismo, esgrima, futebol, ginástica artística, ginástica rítmica, handball, hipismo, hóquei, hiatismo, judô, levantamento de peso, nado sincronizado, natação, pentatlo, polo aquático, remo, salto ornamental, softball, taekwondo, tênis, tênis de mesa, tiro com arco, vôlei e vôlei de praia. Qual desses daqui você acha que é aquático? Tem alguns. Vamos pintar agora as legendas, que são esses nomes que tem abaixo de cada figura. Vamos pintar as legendas das imagens, a primeira letra do nome de cada esporte. Então, vamos pintar cada letrinha
que inicia o nome de cada esporte, certo? Depois, na primeira imagem, o nome do esporte começa com qual letra? Atletismo é o primeiro esporte. Ele começa com A. Atletismo. Isso, começa com A. E a última letra qual é? Atletismo. O. Muito bem, a última letra é a letra O. Excelente. Agora nós vamos contornar as imagens dos esportes que são praticados na água. Vamos conhecer? Temos a canoagem, o iatismo, nado sincronizado, natação, pentatlo, polo aquático, remo, salto ornamental. Esses são os que tem aqui, que são praticados na água. Na página 136, tem umas crianças brincando com um pano no chão, como se estivesse numa canoa. Aqui, nesse espaço, nessa canoa, vocês irão desenhar os coleguinhas da sala na canoa, como se vocês estivessem fazendo igual essas crianças aqui. Vamos lá? Você desenha você e as outras crianças da sala, tá bom? Um beijo da tia. Tchau!